Alô galera do canal, voltei pra roça, olha aí. Voltei pra roça e estamos aqui hoje, olha só. E aí Wellington, vamos preparar o que aí? Preparando a nossa fogueira, né? Maravilha, hein? Fogueira, voltei pra roça. É isso aí, já cortamos ali a nossa madeira e agora estamos aqui nos preparativos para montar nossa fogueira e depois acender aí para vocês. Ó, vai ter fumaça aí hoje, tá? E uma fogueira sustentável. Aqui tem bastante madeira. O sítio está bem reflorestado. Então, vamos comemorar aí a tradição da fogueira na festa junina aqui no Nordeste. Então aqui, ó, mostrando para vocês, essa jaqueira aqui, pessoal, essa jaqueira já tem, ela deve ter aqui no mínimo, vamos chutar aí, Wellington, quantos anos deve ter essa jaqueira aí? Tem mais de 60 anos, viu? Tem mais de 60 anos e ela já está fazendo muita sombra, né? E já era... Pelo meu avô. É, o avô que é o meu bisavô, né? Então, olha só, ela já faz muita sombra aqui no sítio e estava na hora realmente dela sofrer uma poda aí, né? Então, estamos aqui mostrando para vocês os preparativos da fogueira. Olha aí, o nosso amigo Wellington voltando aí para a roça, ó, dando os finalmente aí, a gente montar a nossa fogueira aqui para comemorar as festas juninas, assar nosso milho, queimar uma carninha na brasa, né, Wellington? É isso aí, então acompanha aí o vídeo para você ver o nosso trabalho aqui no sítio. Vamos que vamos. Olha aqui, já temos mais galhos aqui, ó, mais gravetos. Aqui a parte que a gente limpou, né, no sítio, que tá uma maravilha. E agora vamos esperar a montagem da nossa fogueira. Olha só que maravilha, ó. A criançada tá aqui, ó, pronta para nossa fogueira, nossa festa junina, só esperando. Olha aí, a chuva já ameaçou aqui, ó. Mas vamos lá acender nossa fogueira antes da chuva. É, voltei pra roça, tem que ter fogueira, né? Olha aí que maravilha. Esse é o momento que todo mundo queria, hein? Olha aí, estamos acendendo a fogueira. Que maravilha, hein? Que maravilha! Olha aí. Olha o certo. Vamos ver aí. Vamos esperar a nossa fogueira acender, hein? Que maravilha. A criançada já correndo aqui pelo terreiro. Olha o sertanejo aí, ei sertanejo. Olha a criança aqui. Tá sentado aí, hein? É óbvio. Vamos acender a fogueira, rapaz. Já tá acendo já? Agora é só. Olha aí que beleza. E tem uma mesa ali, ó, se formando. Que maravilha. Bandeirinha. Tudo que tem direito, hein? É isso aí. Vamos mostrar aqui a fogueira. Começando a pegar fogo. Olha aí que maravilha, meu povo. Tem uma mesa aqui, ó. Tem uma mesa aqui também prometendo, hein? Olha aí, tem bolo aí, bolo de milho. Olha só. Olha o que tem aqui também, ó.
Será que vamos ter um milhinho assado? Tô aqui contra a luz, né? Olha só que maravilha. Batata doce que a gente conseguiu aí no sítio. Milhozinho. Já tá passando a época, mas ainda pegamos aqui algum milhozinho. Ó, paçoquinha aqui para as crianças. E olha só, patrocina aí, Del Rio. Que maravilha, hein? É isso aí, ó. Nossa fogueira tá começando aqui, olha só que maravilha. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Que beleza, já tá pegando aqui embaixo. Maravilha, hein? É isso aí, se inscreva, comenta aí o nosso vídeo. Vai rolar também ali uma brasazinha. E aí, Wellington? Vai ter o que aí pra gente? Uma carninha de porco? Saiu aqui uma carninha de porco pra gente tirar o gosto. Maravilha. Olha aí. Olha aí que maravilha. Vamos lá, hein? Fogueira sendo acesa. Daqui a pouco vai ter coisa boa aqui. Olha aí, pessoal, tá começando a fumaça aqui, hein? Que maravilha, ó. Pondo a mesa ali, ó. Já tá começando a fumaça ali. Olha que beleza. Show de bola. Olha aí que maravilha, ó. Começando aqui o nosso fogo, olha só o barulho aí, ó. Maravilha, hein? E olha aqui. Aqui do lado vai rolar alguma coisa também. Tem uma ameaça de chuva aqui, olha as nuvens aí, ó. Que maravilha. Vamos aqui continuar animado com a nossa fogueira. Chuvinha, espera aí nossa fogueira passar. Olha aí, tá ruim pra você? Imagina pra nós aqui na fogueira, começou a chuva. E o povo correndo aí, ó. Eita! Essa fogueira é especial, hein? Tem até chuva. Que maravilha! Olha aí. A nossa brasa já estava acendendo, olha lá. E a chuva aqui dando um susto no pessoal. Mas tá aí, ó, fogueira pegando fogo. E aí, Wellington, já tinha visto aí fogueira com chuva? É assim, viu? A nuvenzinha passageira, olha só, a brasa aí já tá começando, hein? Tá aí, irmão. Show de bola. Olha aí que maravilha, a fogueira, ó, já tá quase caindo ali, hein? Olha que beleza. Tá quase caindo ali. Não acho não limão, não. Tem que tomar cuidado, tá difícil de limão, viu? E aqui, olha só. Ó. Tem uma carninha de porco aqui rolando. Daqui a pouco vai rolar um milho. Fogueira pegando fogo. É isso aí. Maravilha aí. A fogueira já tá caindo. Olha que beleza. E aí, Wellington, já tem proteína aí? Acho que tá bom. Mostra aí pra galera. Muito bom. Show de bola, hein? Tira a geladinha. Ah, garoto. Muito bom, hein? Olha aí que maravilha o nosso fogo, hein? Olha que beleza. Agora o negócio tá indo aqui, hein? Que beleza. O fogão tá bonito agora, hein? Que beleza, hein? É. Olha aí, a fogueira já tá despencando aí, hein? Olha que maravilha. Pegando a enxada. É. É isso aí, olha só que maravilha. Fogueirona já descendo aqui. E olha o que tem ali, ó. Olha que delícia. E aí, Wellington, tá bom aí o milho? Quase no ponto, olha só. Maravilha. Assado. Beleza. Show de bola, hein? Isso aí. Muito bom. Olha aí que coisa boa. Agora vamos arrumar um espaço aqui para nossa batata.
Amassar a batata aqui na nossa fogueira. Tem uma batatinha pronta aqui, ó. Já esperando. Maravilha, hein? Olha aí. Agora vai ali, hein? Essa aqui é areia. Só pra estar lá em cima. Olha que beleza, hein? Isso aí, vamos ver como é que vai ficar essa batata aí. Olha aí que maravilha, a gente achou que a chuva não ia deixar, ó. Está aí, ó. A fogueira foi firme e forte. O pessoal comeu milho, comeu churrasco, comeu bolo de milho. O negócio foi bom aqui, hein? Olha aí que maravilha. É o canal Voltei Pra Roça, hein? Olha aí que maravilha. Agora chegou a hora boa, hein? É a hora da batata, hein? Olha ali. Olha ali que maravilha. Olha só. Aqui é a batata doce, hein? Já agora nos deliciar com a batata doce. Eita, vai fazer mal. Olha aí. Vai. Tem mais uma ali, hein? Vamos ver se ela queimou. E aí, será que queimou? Acho que o sertanejo enterrou a batata. Ali, ó. Achou. Não, tá no ponto, ó lá. Olha aí. Olha aí que maravilha. Essa aí tá no ponto também, hein? Olha aí que maravilha. Tá fumaçando, hein? Olha que delícia. É, meu filho. Chegou a hora da batata, hein? É a hora da batata doce. Agora, Oh, cuidado aí, sertanejo. Aí tá quente, hein, sertanejo. aqui. Foi o que eu falei, é só puxar aí comigo, pronto. Maravilha, hein? Aqui, ó. Olha só. Queimou, a outra também queimou, quer ver? A outra queimou. E aí, sertanejo? A outra queimou. Eita! Oh, que maravilha, hein? Tá um pouco pura com isso aqui. Olha aí. Ora, Da branca e da amarela, ó. Branca e É isso que eu amarela. tô vendo. Olha a consistência aí, ó. É isso que eu tô vendo. E a Fumacinha da batata agora. Lô, pra que isso? É isso aí. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da nossa fogueira. Comentem aí. Diga de onde você está vendo esse vídeo. Até onde a gente está chegando. Para que a gente possa interagir cada vez mais com todos vocês. É isso aí. Voltei pra roça.